2010. Pela primeira vez, o Brasil elegeu uma mulher para a presidência. Com 56% dos votos, Dilma Rousseff é eleita presidenta da República. No mundo, a China ultrapassa o Japão, se tornando a segunda maior economia mundial. Os Estados Unidos começaram a retirar as tropas de combate do Iraque, guerra que já durava 7 anos. Um drama com final feliz no Chile. 33 mineiros que ficaram soterrados na mina São José são resgatados com vida e comoveram o mundo. No esporte, a primeira Copa do Mundo em território africano foi conquistada pela seleção da Espanha. Conquistas importantes nesse ano foram realizadas pelo Sindicato dos Bancários, o instrumento de combate ao assédio moral e a valorização do piso salarial. Conquista também na questão da segurança, a obrigatoriedade do registro do BO, a divulgação de estatística semestral do setor, a garantia de transferência do bancário de agência em caso de sequestro e atendimento psicológico no pós-assalto.